Vamos, trabalhem! Vocês pensam que eu tenho o dia todo? O dia acabou de começar e vocês ainda estão nessa lerdeza que tem muito o que fazer. Bem arrumado pra você? Olha isso aqui, tá horrível, Alma. Eu te dou casa, te dou comida e você não tá fazendo um trabalho bem feito? Eu nunca nem devia ter comprado você, sua pretenduda. Paranauê, Paraná, Paranauê, Paraná, Paranauê, Paraná, Paranauê. Alma, eu não já falei pra você que eu não quero mais você fazer esse tipo de dança? Isso é coisa do demônio, Alma. Miada, quanto tempo, estava com saudade. Como estão as coisas por aqui? Estamos indo super bem, Miada. Nosso padrinho está vendendo muito cana de açúcar. Só não os escravos que não estão conseguindo fazer a colheita certinho. Alma, pega isso aqui. Joga fora agora. Tá horrível. Ai, cunhada, esses escravos não servem pra nada mesmo, nem pra fazer um chá. Ah, Alma, vai fazer o almoço, tá bom? E se não for a melhor comida do mundo, você já sabe o que vai acontecer. Você vai ganhar na sonda hoje, viu?
Me chamo Alma, foi a senhora que me deu esse nome. Todo dia me levantava cedo para fazer as refeições dos meus senhores. Ficava postas na mesa servindo. Eu cresci assim, servindo, sem letras, sem estudo, como os homens brancos, sem posses, como eles. Eu era uma coisa deles, mas dentro de mim havia um bicho querendo voar, querendo andar sem fim. A vontade de ser eu também uma senhora que fosse servida e que me abanasse, a vontade de criar meus filhos como os senhores criaram os deles. Não consigo tirar as coisas de dentro de mim. Cada filho que me tiraram, cada tapa e cada surra que levei do capitão. Não consigo tirar de dentro de mim o Inácio, o meu grande amor, que foi morto pelos meus senhores. Também foi tirado da minha mãe, assim como tiraram os meus filhos. Minha mãe, não sei se ainda vive. Meus filhos também não. Cada espinho que entra na pele, a dor é muito pequena perto da dor de antes. Perto dos risos dos senhores e dos maus tratos das senhoras. Caminhar por aí era a liberdade, o medo, a aflição. E que o que eu mais temia era pensar em voltar à minha antiga vida. Até que um dia falei para mim mesma que da próxima lua não passava. Eu não quero ser mais de ninguém. Agora o caminho para encontrar o que eu não sei, para longe da casa dos meus senhores, para longe deles. Já não posso mais voltar, não volto mais, porque as minhas mãos guardam o preço da minha liberdade. Estão à procura, escravos apanham meu ato de loucura. Fugindo eu tô, correndo pela mata. Na pele eu levo a marca da tortura. O crime deixa doido o bagulho. Eu carrego um pouco de medo e orgulho. Atrás da orelha deles eu sou a fuga. Se eles chegar, tô pronto pra dar fuga. Por mim estaria tudo em paz. Minha terra, meu povo e ninguém mais. Liberdade por aqui ninguém traz. Senhor, não satisfaz. Arrependimento, isso eu não tenho. O meu movimento sempre mantenho. Escravos apanham meu desempenho. Foi eu que matei o senhor de engenho. O nego fujão, alguém